Cabo Girão, um dos mais belos e impressionantes locais da Ilha da Madeira. Hoje iremos até este local, de onde se descortina uma das mais belas vistas de Funchal e também da Câmara dos Lobos, esta bela cidadezinha de onde saímos. O Cabo Girão é um penhasco à beira-mar, com cerca de 600 metros de altura, e é um dos maiores da Europa. Saímos numa tarde muito bonita, início da tarde, da cidadezinha de Câmara dos Lobos. Fizemos um belo passeio a peregrinar até o alto do Cabo Girão. Fiquei surpreso em deparar com estes cães. No geral, em Portugal continental não vemos cães nas ruas, exceto em alguma aldeia ou outra, mas em uma cidade não, praticamente não há cães de rua. Mas aqui na Madeira, ao menos aqui na Câmara dos Lobos, eu deparei com esses bichinhos, mas estão bem cuidados. Coisa linda a imensidão desse mar e o contraste também com as cores das flores é algo inesquecível na Madeira. Interessante que, apesar de plácido e belo, o mar estava bastante agitado esse dia. Era um dia de muito vento, mas mesmo assim foi um dia muito bonito. E após este belo visual, vamos cruzar o túnel. Em geral, no Brasil, os arredores dos túneis são muito mal cuidados, perigosos. Muitos túneis não se atravessam a pé, a andar, a caminhar, apenas carros, bicicletas, alguns nem bicicletas. Mas aqui foi muito seguro e até bonito cruzar um túnel. E saímos aqui do outro lado, de onde já vemos com mais detalhes o topo do Cabo Girão. Antes de chegar no topo, as vistas já eram de tirar o fôlego, realmente encantadoras. Eu escolhi um dos horários muito bonitos do dia, meio-dia, quando o sol está bem refletido no mar. Então foi uma boa escolha, por um lado. Pelo outro, vocês verão que não. Vejam só essa paisagem, que coisa mais linda. Nos Açores também nós vemos algo do tipo. Esta integração entre a plantação agrícola e as pequenas casinhas. Isso é muito bonito, isso é uma obra humana centenária. E os
os visuais sempre muito lindos, encantadores, os panoramas que descortinamos aqui do alto, é realmente de encantar os olhos e todos os sentidos. Pois então, a desvantagem de ter saído próximo ao meio-dia foi que peguei o teleférico fechado para o horário de almoço. Ele voltaria apenas 2 horas depois e eu não teria como ficar à espera deste sol muito tórrido, e eu também tinha outras coisas para fazer durante a tarde. Então, infelizmente, eu não desci para o outro lado do Cabo Gerão, que seria os planos. Todavia, aproveitei para fazer estas belíssimas imagens, este verdadeiro lençol azul que avistamos aqui, nem nos faz imaginar que o mar estava até que bravio esse dia. E todo este verde, essas construções, este trabalho centenário de gerações, a produção agrícola, essas paisagens humanas integradas com o relevo, com a natureza exuberante da madeira, realmente é algo surreal. Para mim, é uma paisagem dos sonhos. Depois disso, o jeito era voltar, com a alma bastante preenchida, com os olhos encantados. E eu desci em regiões, zonas que me fizeram lembrar alguns morros de Florianópolis. Em Floripa, há pequenos logradouros, pequenas vielas, como esta, que eles chamam servidão. E algumas também desembocam em locais da beira-mar, assim como aqui na Ilha da Madeira. Bom, o vídeo de hoje acaba por aqui, mas nosso passeio continua pela linda Ilha da Madeira. Espero que tenham apreciado. Fiquem à vontade para manifestar-se, para colocar gostei. Obrigado pela presença. Um grande e lúcido abraço. Até mais!